E aí galerinha, beleza? Beleza, é mais um episódio de Dragon Ball Novos aqui no canal Stargame Oficial. Quem vos fala é o Dudu. E pessoal, antes de começarmos, já deixa aquele seu like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, que ainda não ativou, para receber vídeos todos os dias. Também deixa aquele seu comentário que é muito importante. Beleza, vamos continuar nossa história aqui no mundo de Dragon Ball Novos. Vou falar com o Trunks daqui. Demiga, o Deus Demoníaco. Eu não achei que os outros estivessem mudando a história. Eu sinto que isso espeta a cúpula do tempo. Vamos dar uma olhada. Beleza, vamos lá dar uma olhadinha e continuar nossa história. Mata. Makimono ga. Domigura ga rekishi no kaihen o hikiokoshitan da wa. Rekishi o oukiku yugamasete. Idade 774. ドミグラ。時の狭間に閉じ込められたまま、ここまで強力な魔術が使えるようになっているなんて。確かにこの時代に地球は一度消されてしまいます。でも悟空さんたちは瞬間移動で助かるはずなのに。ドミグラも早く時の狭間から抜け出そうと 急いでるのかしらね。なんとかしないと。でもその前にもう一つあったでしょ。歴史の改変。ええ。ドミグラがピッコロさんを操ってましたね。時の海王神様、どうすればピッコロさんを正気に戻せるんですか。そうね。洗脳の魔術を打ち破るには 魂のこもった熱い一撃を体に刻むしかないわ。つまり思いっきりぶん投げればいいの。本当ですよね。神様は嘘つかない。ドミグラが何をしてくるか 正直予測できません。大変でしょうがお願い。Inimigo verdadeiro, Piccolo hipnotizado, derrote Piccolo, derrote Demigra. Beleza. Com certeza primeiro eu vou atacar o Demigra, e depois eu vou atacar o Piccolo. Normalmente se atacaria o Piccolo primeiro, que ele é o mais fraco, mas quero lutar contra o Demigra aqui. Me interessou mais. Já começou apanhando. Praticamente vai ser fácil de vencer, né? As primeiras lutas sempre é fácil de vencer. Mas afinal, é chato.
Calado. Vamos lá, vamos derrotar o Piccolo agora. Tentar fazer ele voltar ao normal. Vou usar meu Kamehameha disperso, que o meu mestre Kuririn me ensinou. Carregar o Kizinho, né? Vai ser importante. Acho que a Rula daqui em diante vai ser importante manter sempre o meu Ki cheio. Os inimigos estão ficando bem mais chatos. Eu tenho que procurar uma técnica também melhor, né? Porque essa técnica aí do Kamehameha não é muito efetiva, né? Ela é boa, ela tira muito dano, mas o inimigo tem que estar na posição que acerta tudo. Vamos ver se eu consigo agora. Eu consegui tirar um pouco. Beleza, estamos quase aí derrotando o Piccolo. Mas vamos aí. Beleza. E a gente vai usar mais uma técnica. Toma! Não foi muito eficaz. A gente está com o meteórico mesmo. Tará, Madibu está aqui. Reduz a vida de Madibu até uma certa quantidade. Beleza. Vamos acabar com ele. Madibu não, esse aí é o Super Bu. É o mesmo, é o Madibu. Fusão. Caramba, acertei. Será que ele vai se transformar agora? Não, bem que ele podia se transformar, fica maneiro. A cena assim. Vamos lá. Caramba, ele tá bloqueando o banheiro, hein? Eu tô chegando perto dele e tá atacando. Ai, me humilhou agora. Mas vai tomar na cara pra prender. Vamos lá pra técnica, tem que sair fora. Isso. Errei o golpe. Acabei atrapalhando o Gotenks aqui na técnica dele. Vamos lá nas costinhas, toma. Toma! Novo golpe que eu aprendi. E lá, super saiyajin. Ah,
Reduz a vida de Majin Buu na quantidade. Beleza. Resista. Eu não sei o que de Majin Buu. Acabei nem lembro, né? Vamos lá, vamos acabar com ele. Praticamente essa deve ser a última luta contra ele. Ai, não. Ai, vai ser pesadinho, vambora. Ele tá muito esquiveiro, cara. Isso. Toma, toma na cara. Toma de novo. Faz pastinho. Meu novo golpe. Tô aprendendo bastante técnica. Tô fazendo muita missão paralela. Tô aprendendo bastante. Vamos lá. Carregar esse Ki aí. Ai, dei mole. Nas costinhas de novo. Ah, chegou o Gohan. Eu vou sempre caçar a técnica dele aí, o forma mística. Ih, deu na cara. Maneiro. Ele se autodestruiu e voltou. Maneiro, gostei. Ai. Vai tomar o troco, filho. Na minha costinha não. Tu pega nas costas. Melhor na cara ainda. Toma aí uma chuva de suco e suco. Beleza. Parece que derrotamos. Ou não? Não. Yurusanai. Ih, que loucura! Tá bom, né? Parece que não vai ter Vegito, não. Uma pena. Ai. Escapar ele aqui? Quero recarregar o Ki. Ai, não adianta, não vai dar. Beleza. Ele vai dar pra soltar uma técnica nele. Vai, carrega, filho. Rápido. Eu também tenho que pegar uma outra técnica de recarregar, porque essa aí é muito lenta. Vou ver se depois dessas missões já vai estar liberado lá com carinha. Eu sei que tem uma nova técnica de recarregar, né? Vamos lá. Eita, meu, minha vida foi até embora. Caramba. Utilizar aqui rapidinho minha cápsula. Beleza. Utilizar outra aqui, a menorzinha que tem. E deixar a grande por último. Caso aconteça alguma outra coisa como essa, né? Vai se arrepender, miserável. Toma. Eu creio que eu não vou derrotar o Majin Buu aqui, né? A história não é assim, então vai acontecer alguma coisa pra ele ir lá pro planeta desse professor Kaiô, né? É isso que deveria acontecer. Ah, eu falei? Sabia que não ia derrotar ele?
地球ごと破壊するつもりか。 A mesma coisa que aconteceu no pergaminho, só que a diferença foi que trocou o Super Buu pelo Kid Buu, né? Alcance o futuro, a grande batalha. Derrote Majin Buu criança. E lá vamos nós. Vai, vai, filho. Toma. Um combo, dois, três, quatro. Ah, tá. Ele é forte, hein? Desgraçado. E botou status. Vai levar a técnica aí, meu. Come a minha dispersa, filho. Kakaroto. Kisama, imamade nando tiki o sukutto. Último golpe, cara. Pra acabar com ele. Mas acho que o Vegeta que finalizou, né? Não tenho certeza. Aí, vou fazer aqui mesmo. Ah, vai sobrar pra mim. Sabia, cara. Ia sobrar pra quem? Ah, o Vegeta tá me ajudando. Pensei que eu tava sozinho. Caramba, duas vezes. Acaba com ele o mais rápido possível. Mas se ele deixar aqui, tá muito chato. Oi. Vamos lá, botar meus poderes. Esse combo que eu acabei de fazer, cara, é o melhor que tem. Chega assim voando, dá um chute pra cima dele. Ali vai lá, teletransporta. Quer dizer, ele faz a velocidade, hein? Vai pra trás dele, acerta nas costas e põe na cara. Eu gosto muito dessa técnica. Tem esse combo, né? Carregar o Kizinho aqui que não dá não, né? Deixar o... Se quiser sair, não dá. Vamos lá. Nas costas. Vamos lá, de impacto meteórico. Vai, pega tudo, pega tudo. Ai, quase. Eu consegui.
tu ajudou. Wata. Tema toriagatte. Yattanoka? Yattandana? Chikyuu no shogun. ¡Osoroshii Majin Buu wa tatta ima shinda! Que nem no anime, cara. Mou, papá te ba. Shikashi, honto sugei yatsu datta na. ¡Yo! あの魔人ブーを倒してしまうなんて。でも恐ろしいのは、ブーさえも利用するドミグラの魔術よ。時の海王神様、ドミグラとは何者なんでしょうか。7500万年前に私と戦った悪の魔術師よ。奴は自ら魔人を名乗り、時々と時の巣を我が物にして、 自分の望み通りの世界を作ろうとしたの。時間を思いのままに操るということですか。とんでもないやつですね。その時に時の狭間に閉じ込められたんだけど、そこでずっとパワーを貯めていたみたいね。パワーを7500万年も。 今、私のこと7500万歳以上なんだって言ったでしょ。え、いえ、思ってませんよ。実年齢なんて関係ないんだから。私よく年の割に若く見えるって言われるし。そうですか。あの時の海王神様、俺たちは これからどうすればいいでしょうか。奴は危険すぎるわ。絶対に外に出すわけにはいかない。歴史の改変を食い止め、時の狭間から出さないようにするのよ。わかりました。過去も未来も魔人の好きにさせるわけにはいきませんからね。 あともう少し。もう少しだ。 É isso aí, galerinha. Muito obrigado por vocês terem assistido. Passando nossas redes sociais que tá na lado esquerda aí do vídeo. Se inscreva no canal que não for inscrito. Curtam aí, compartilhem. Valeu, fui! Até! Oi, eu sou o Dudu. Bills, o deus da destruição, está na Terra. Vegeta parece que está com medo. Será que Bills é tão forte assim como dizem? O quê? Bills se irritou. E agora? Terei que lutar contra ele, senão ele vai destruir tudo. Incrível! Eu não sabia que ele era tão poderoso assim. Estou muito empolgado! Não percam! O próximo capítulo de Dragon Ball Z será...